Pessoal, aqui é o Luan, e antes de começar esse vídeo, não esqueça de deixar o like, se inscrever aí embaixo e ativar o sininho das notificações, avião. Olha o avião. E é hoje a night run. Tudo. E meu pai tá ansioso. A gente vai deixar o carro na panificadora e aí a gente vai de a pé até lá. E depois a mãe, quando sair do trabalho, vai buscar a Lorena pra ver o pai pegando o troféu. Se ele conseguir, mas eu tenho certeza que ele vai. Então, vamos esperar. Nessa corrida vão vir muitos atletas de outras cidades, assim como Cianorte, Santa Catarina, Foz do Iguaçu, Maringá. Não vai ter gente só de Umarama, assim. E estamos quase chegando, então na próxima gravação a gente não vai estar mais no carro. Até quando eu estiver andando. Antes a gente não ia estar mais no carro, a gente tá na Santana. Agora meu pai foi ver se ele fechou o carro. Pai falou que ele treinou o ano todo e melhorou 2 minutos do ano até o ano passado. Ele melhorou. Pessoal, na Night Run Umarama 2019. Tomara que não seja música com copyright. O pessoal tá chegando agora e os pódios. Meu pai tem que estar aí, hein? Pai? Seus aquecimentos, porque 18 horas e 50 minutos é a largada dos cadeirantes. Os cadeirantes já estão na pista aí, galera. Preparem-se! Nosso muito obrigado a você que veio, todas as equipes, os atletas que vieram de fora de Umarama, de toda a região Oeste, de outros estados, Mato Grosso do Sul, alô da Viraí, galera de Cianorte. Pessoal aí, vai nos comunicando aqui as turmas, as equipes que estão participando, para que a gente possa divulgar a cidade de vocês aqui no sistema de som, de coração. Muito obrigado para você que veio e que acredita na prova mais charmosa do Paraná, a Night Run 2019! Registrando todos os momentos, a pista já está totalmente tomada, mais de 500 atletas e a festa do pedestrianismo, 18h47, Paris-se! Informação chegando aqui, DJ Jefinho já recebeu a informação que todo o percurso já foi fechado, todo monitorado pela equipe de apoio, guarda municipal, tiro de guerra 05012, os alunos do curso de educação. Diretor Administrativo Financeiro da Unimed do Oeste do Paraná, patrocinador oficial da Night Run 2019. Será que dá tempo de chegar até onde o lugar que eu vou filmar? Um atleta passando aqui pelo
40 segundos, prepare-se! Já estão ligados o sistema da cronometragem. Pedidos por gentileza para vocês seguem atrás. Isso, preparem seus aquecimentos. O bicho vai pegar. É a prova da chamada do Paraná Night One 2019. Vamos lá, contagem regressiva. Preparem-se. Uma sala de palmas aos cadeirantes que vão largar primeiro. A partir da cara. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, fora! Sua inscrição, perdeu essa festa maravilhosa da Night One. Mais um ano que vem, tem. Que peninha de quem não fez a inscrição, porque perdeu. Obrigada também dos 6 e dos 12 quilômetros. Alô, pessoal, daqui já dentro do reservado do Atleta Centro de Educação Profissional Adamantino. Nosso muito obrigado a todos vocês que vieram nos ajudar, nos auxiliar. Doutor Fred. Tamo junto, doutor. Fred Agal também, médico oficial da prova. Aqui a estrutura é impecável para todos vocês. Obrigado, Unimed, Noroeste do Paraná, patrocinador oficial da Night One 2019. Conhecido como Neninho, nosso muito obrigado, marcando presença. A adrenalina vai subindo, a emoção vai tomar conta das pistas de Guarama. 18 horas 59 minutos, quase 30 segundos para a largada. Olha só o tempo dele, 23:08. Parabéns, Rodrigo Soares de Lima. Alexandre, representando a diretoria da Unimed Noroeste do Paraná. Vamos ver, para receber os aplausos. Até acabou a energia para receber os aplausos. Acabou a energia?
Ninguém saberá. Quem será? Tá vendo tudo bem? A minha energia voltou. Eu vou ver meu pai agora. No pasado ya hubo un día, amigo. Ó. Tengo una medalla, ó. Ahí O parcial do pai, não é o verdadeiro, mas pode estar verdadeiro ou não. Cadê aqui? Tá vendo alguma bem? Não vejo nada. Ai, peraí, ó. Francisco Otacio da Silva. Modalidade, corrida 6 km. Categoria masculino. Voltas uma. 23:45. Fui bem demais, hein? Tempo líquido, 23:43. Não, ele só arredondou. Aí sim, fui bem. 6 km, fala aí. É 6 km. Rapaz. Acho que foi o. Troca lá em carteira aí. 23, hein? Quê? 23:43, né? Ah, ninguém da minha categoria, mas tem ninguém pra vocês também. André, né? 3-4. Mas. Meu? Eu dou 22:41. Você é o quê? Nossa. 30-39, categoria. Ah. 40-49, né? É, 23. Ficou em que lugar? Tava bem? Tá aqui, ó. Ficou terceiro. Terceiro. Aquele que tava cortando comigo lá é o primeiro da categoria 40-49. Tá indo embora lá. Bate correr, deve ser, né? Você corredor. Você ficou em terceiro? Pelo menos vai ganhar o prêmio. Tá bom. Mas esse pode ser o parcial, hein? Vai que não é de verdade, você pode ter ido mais. Chegando, já recebendo também o seu cupom, já tá sabendo ali o tempo que você fez. Cara, tecnologia em primeiro mundo, né? Parabéns, Rodrigo Cirilo. Não, primeiro lugar é Deus. E é claro, depois também nós vamos colocar no painel aqui próximo ao hall de entrada da prefeitura toda a classificação para que você possa acompanhar. Beleza? Solte o som, DJ! Chega no final 40-49. Terceira colocada, eu convido Simone Florino Ferreira. Chega chegando, Simone, a vice-campeã, 40-49 anos, foi Laudelina da Silva Brito. E a grande campeã, Andréia Moreira da Mota. Vamos aplaudir as meninas. 40-49. Vamos para os meninos. 40-49. Terceiro colocado. Eu convido Francisco Otacílio da Silva. Vice-campeão. Eu convido Aguinaldo Chibaki, de Cafezal do Sul.
e o grande campeão, Adriano Santos, Clínica de Calçados. Siga chegando, aumente o som, DJ. Tá chegando, isso, para subir, para receber então toda a premiação das autoridades já nominadas. Entregue a premiação aos verdadeiros campeões, categoria 40-49. Legal, vamos levantar o troféu para a foto oficial lá em cima. É a premiação da Night Run, categoria 40-49. Tem final da categoria aspirante às 15h30, final da categoria titular. É a hora, rapidinho. E hoje é tudo por conta do Jefinho. Hoje tem rodízio por conta do